Foi por meio de denúncias que a polícia militar prendeu um homem com uma arma de fogo de fabricação. Aí. Caseira aí, mais uma lá. Tem mola, tem não sei o que lá. Cruz credo. Aí. Isso foi nessa segunda-feira, conhecido como ontem, governador Valadares. Durante um patrulhamento, os militares eles foram informados que o suspeito vigiava uma casa abandonada onde criminosos usam para guardar drogas. Ah, é? Ó. O homem foi localizado pelos policiais, deitado dentro do imóvel. É, ao lado dele, arma de 2 canos, calibre 38, municiada com cartucho picotado aí. É, foi encontrado. Picotado que já deu um picote nele e não saiu nada, né? O suspeito e o material, eles foram encaminhados para a delegacia. Que arma esquisita, hein, rapaz? É. O povo tá fazendo esses trem, né, rapaz? É, tá assistindo filme demais. Filme e série, né? Que escreve.